Olá, gente. Sou eu, Padre Donaldo, novamente aqui na TV Guaratuba e através da colaboração de Opa Filmes, o Santuário Nossa Senhora do Rocio. Este domingo celebramos a festa de São Pedro e São Paulo. Dois homens fortes, cada um com sua personalidade, cada um com sua realidade. Pedro, muito complicado. Nunca entendeu Jesus, aparentemente tinha pouco estudo, porque era pescador, né? E impetuoso, falava sem pensar e depois, né, enrolava-se com Deus, com Jesus Cristo. Paulo, educado, estudado, né, um judeu que vinha de fora de Jerusalém, né, vamos dizer, estrangeiro, mas judeu, não gentil. Né, de outro lugar. Paulo era entusiasta em defesa da fé dele, era fanático. E os dois, por meios diferentes, conheceram Jesus. Pedro foi escolhido e foi um dos 12 sempre. Paulo foi derrubado do cavalo. Né? Deus conseguiu chamar ele através deste aparecimento que ele recebeu quando estava viajando. Agora, no início da igreja, tinha um problema muito sério. Pedro representava os judeus de Jerusalém. E os judeus de Jerusalém queriam que os novos cristãos, os mesmos judeus que acreditavam em Jesus, seguissem a lei de Moisés. E mais ainda, os gentios, os que não eram judeus, que decidiram seguir Jesus, tinham que seguir a lei de Moisés. E essa lei de Moisés, para quem não cresceu dentro do judaísmo, era muito difícil seguir, que tinha 600 e sei lá, né, monte de leis para aprender e obedecer. E principal para os homens era que teria que ser circuncidado, sem anestesia, sem, né, muita coisa assim. Então era um problema sério. E Paulo estava defendendo os gentios. Porque Paulo não estava restrito a Jerusalém. Ele vinha de fora. Ele tinha sua vida lá fora. E ele defendia os gentios dizendo, não, eles são chamados a seguir Jesus Cristo numa nova realidade. Não é mais o Antigo Testamento. E Paulo insistiu nisso. E aí tem Pedro e Paulo. Pedro sendo pressionado pelos conservadores de Jerusalém de manter a lei de Moisés, Paulo sendo pressionado pelos gentios de dizer, nós não podemos viver essa lei. E tudo centralizado em Jesus Cristo. Aí, Paulo foi ver Pedro e eles discutiram, conversaram. Pedro dormiu e teve um sonho. Neste sonho, ele entendeu que a realidade de Jesus Cristo é uma nova realidade. Não é mais da mesma coisa do Antigo Testamento. Não é seguir a lei de Moisés. Quem segue Jesus agora, só tem que seguir a lei do amor que Cristo ensinou. Amai-vos uns aos outros. E ele aceitou. O Pedro, que era chefe nomeado por Jesus Cristo, chefe mesmo da igreja, que Jesus disse, você vai ser a pedra fundamental.
Agora, Pedro podia dizer, não, Jesus me fez o chefe, eu que decido, eu quero que seja assim. Mas graças a Deus, realmente, Pedro tinha a capacidade de entender que Paulo tinha razão. Em vez de se fechar dentro de seu posicionamento, em vez de se afirmar em sua opinião, ele podia dizer para Paulo, você tem razão. Isto é o amor em serviço da comunidade. Isso que Jesus nos ensinou. Servir, pense na comunidade antes do que eu quero. Pense no bem da comunidade. E Pedro conseguiu fazer isso. E Pedro salvou a nossa igreja. Porque era no ponto de ser dividido para sempre entre os judeus e os não-judeus, que eram cristãos. E Pedro, com a graça de Deus, tinha a capacidade de admitir, eu sou o chefe, sim, mas eu tenho que aprender a escutar o que os outros dizem. Isso é uma arte em nossa vida. Às vezes nós queremos defender nossa opinião, acima de tudo. Queremos justificar nosso posicionamento, acima de tudo. Queremos ter toda razão e os outros não têm razão nenhuma em nosso pensamento. E nós temos que acordar para o fato que eu não sei tudo. Eu não sei de tudo. Minha opinião não é necessariamente o melhor. Tenho que escutar os outros. Isto é parte do amor que Cristo nos ensinou. Abrir minha vida para a possibilidade que os outros podem me ensinar alguma coisa. Que eu posso aprender, viver melhor através das outras pessoas. Então, gente, nesta festa de hoje, vamos lembrar que nossa igreja é fundada no princípio de serviço. O amor que serve atendendo o que os outros falam e escutando o que os outros falam muitas vezes. Então, gente, muito obrigado por sua atenção. Até a próxima vez. Tchau. Vestibular Agendado de Inverno ISEP. Inscrições abertas até 10 de agosto de 2021. Você escolhe o dia e a hora em que fará a prova. Prova digital. Faça em sua casa ou na ISEP. Inscrição gratuita. O candidato também pode ingressar com a nota do Enem. São válidas notas de 2015 em diante. Temos bolsas de estudos limitadas, ofertadas pelo Sistema Quer Bolsa. Cursos: Administração, Ciências Contábeis, Direito, Engenharia de Produção e Pedagogia. Inscrições em nosso site www.isep.edu.br. Vestibular Agendado de Inverno ISEP.